combate já tem algum tempo e uma torrefadora está pegando fogo aqui, ó. Nós estamos em 4 militares, 2 militares em cima e 1 militar na porta do centro para tentar o combate e tentar extinguir essa chama que é numa torrefadora de café que está com 12 toneladas. Ela tem um total de 100 toneladas. Então, estamos com 12 toneladas dentro do material.